Fala pessoal, tudo certo? Este é o Atualiza Aí, seu canal de política internacional descomplicada. Atualmente, o concurso público para se tornar diplomata no Brasil não faz distinções entre candidatos homens e mulheres, mas nem sempre foi assim. Até o início do século XX, as mulheres eram proibidas de ingressar no corpo diplomático, tanto no Brasil quanto em vários outros países. No vídeo de hoje, falaremos sobre as mulheres e a diplomacia. Trataremos da história da participação feminina em atividades diplomáticas no Brasil e no mundo e descobriremos algumas das mulheres que fizeram história na nossa diplomacia. Então, vamos lá! Como já vimos em outro vídeo aqui no canal, os diplomatas são responsáveis por atribuições como representar seu país no exterior, negociar com representantes de outros estados, informar seu governo sobre acontecimentos no mundo e proteger os interesses de seu país no campo internacional. Nas cidades-estados da Mesopotâmia e da Grécia, e também no Egito Antigo, por exemplo, as negociações de alianças militares e tratados de paz exigiam habilidades que atualmente conhecemos como tarefas diplomáticas. A palavra diplomata vem do grego e significa algo como papel dobrado, em referência ao documento oficial que era carregado pelos mensageiros, negociadores ou representantes desses governos. Embora várias mulheres tenham ocupado papéis políticos de liderança e destaque ao longo da história, foi apenas no século XX que as mulheres passaram a integrar o corpo diplomático em muitos países. Nos Estados Unidos, por exemplo, a primeira diplomata mulher foi admitida em 1922. Na França, a pioneira foi Suzanne Borrell, que ingressou no Quai d'Orsay, a chancelaria francesa, em 1930. E no Reino Unido, foi só depois da Segunda Guerra Mundial que a primeira mulher foi empossada na carreira de diplomata. Até o começo do século passado, a diplomacia brasileira era integrada por homens, brancos de famílias ricas e muitas vezes com formação europeia. Foi até que, em 1918, a baiana Maria José de Castro Rebelo Mendes fez história e se tornou a primeira diplomata brasileira. Mas não foi fácil conseguir chegar até aí. O Itamaraty chegou a recusar seu pedido de inscrição no concurso para oficial da Secretaria de Estado. Ela recorreu, então, ao conhecido jurista Rui Barbosa, seu conterrâneo, que elaborou um parecer sobre a inconstitucionalidade da decisão do Itamaraty. A inscrição no concurso foi finalmente aceita, apesar da desconfiança do chanceler Nilo Peçanha. Aprovada em primeiro lugar, Maria José Mendes tomou posse como a primeira funcionária pública federal concursada no Brasil. Naquela época, as mulheres no Brasil ainda não tinham sequer o direito de voto, que só foi assegurado com o Código Eleitoral de 1932. A Constituição de 1934 confirmou a conquista do voto feminino. A médica paulistana Carlota Pereira de Queiroz, primeira deputada federal brasileira e a única mulher eleita entre os 254 deputados da Assembleia Constituinte, foi defensora da agenda feminista na formulação da nova Carta Constitucional. Mas, apesar de alguns avanços, 20 anos depois da aprovação da primeira diplomata brasileira, veio um retrocesso. Um decreto do governo Vargas proibiu o acesso de mulheres à carreira de diplomata. Essa vedação durou 16 anos, até que, em 1952, a mato-grossense Maria Sandra Cordeiro de Melo conseguiu na justiça o direito de se inscrever no concurso do Instituto Rio Branco, foi aprovada e tomou posse na carreira de diplomata. Outras brasileiras também tiveram uma atuação importante nas relações internacionais do Brasil, apesar de não serem diplomatas. Na Conferência de São Francisco, em 1945, na qual foi redigida a Carta da Organização das Nações Unidas, a renomada cientista e bióloga paulistana Berta Lutz integrou a delegação brasileira e teve um papel fundamental para a inclusão de menções à igualdade de gênero nesse tratado.
Berta Lutz, que havia liderado a criação da Federação Brasileira pelo Progresso Feminino, chegou inclusive a protestar ao presidente Vargas contra o tratamento discriminatório das mulheres no MRE nos anos 30. No governo JK, mais uma pioneira ascendeu no Itamaraty. Em 1956, a carioca Odete de Carvalho e Souza tornou-se a primeira diplomata do mundo a alcançar o topo da carreira. A embaixadora Odete chefiou as embaixadas do Brasil em Israel e na Costa Rica e liderou a delegação do Brasil junto às comunidades econômicas europeias em Bruxelas. E em 1979, ingressou no Instituto Rio Branco, a Academia Diplomática Brasileira, a primeira diplomata negra do Brasil, a carioca Mônica de Menezes Campos, que cursou Letras e Direito. Ela chegou a servir no consulado em Zurique, na Suíça, mas faleceu prematuramente com poucos anos de carreira. Essas foram algumas de muitas mulheres que fizeram história na diplomacia brasileira. Mas, mais de um século depois da admissão da primeira diplomata no Brasil, as mulheres ainda representam menos de 1/4 do quadro de diplomatas brasileiros atualmente. Conhecer essa história e refletir sobre essa realidade é fundamental não só para que as diplomatas brasileiras continuem sendo cada vez mais reconhecidas, mas também para que mais mulheres se interessem pela carreira de diplomata. Compartilhe este vídeo com alguém que vai gostar de saber disso, inscreva-se no canal para acompanhar nossas próximas publicações e até lá!